Pesa de espinho. Na época, na Globo, deixa eu estar aqui. Pedlite, né? Ah, nem rotina de tequila. México, México, sombrero grande tequila. Carita, tu é pitichica, ó. Então, onde está lá? Vídeo está onde é minha, vou tirar a pitichica assim. Era de chinês. Jo, pois tam to. Ne, nic tam nepovím. Jo. Ještě tequila nebyla, tak vám nebudu zpívat. Šary, bude tequila. Ne, slyším, bude tequila.